Sónia Abrão, do A Tarde é Sua, da Rede TV, se prepara para o lançamento de um livro de poesias. Sónia Abrão é um dos nomes mais discretos da mídia quando se trata de sua vida pessoal. A titular do A Tarde é Sua, da Rede TV, entretanto, pretende abrir sua intimidade para o público em breve. De acordo com a Veja São Paulo, Caroline Dias, que é fundadora da Disrupt Talks, se tornou responsável por receber as confissões mais tenebrosas de famosos nos últimos anos. Entre relatos de estupro e casos extraconjugais, a profissional tem feito de tudo para mensurar o impacto de suas descobertas. Entre elas está um detalhe sobre a vida de Sónia Abrão que ninguém conhecia. A jornalista gosta muito de escrever poesias e, com Caroline, prepara o lançamento de um livro que contará um pouco sobre os seus casos amorosos. Segundo a dona do selo de publicação de obras e biografias para famosos, Sónia Abrão lançará em breve um livro que contará, em forma de poesia, tudo o que viveu com os homens que já amou. Muito discreta. O que se sabe sobre a vida amorosa da apresentadora até hoje é que ela foi casada com Jorge Damião, com quem teve o único filho, chamado Jorge Fernando. Ainda assim, a famosa já revelou que sempre gostou de namorar. Atualmente, Sónia Abrão deixa claro que prefere ter relacionamentos sem muito compromisso e, principalmente, sem casamentos. Em entrevistas dadas durante a pandemia, a jornalista revela que não quer mais dividir o mesmo teto com outro homem, mas não está fechada para viver romances. De acordo com a famosa, ela amou muito o marido e já até chegou a ser noiva, mas gosta de ter sua privacidade e viver sozinha em determinados momentos.